de passagem só? Não. Eu vim pra ficar. Se o senhor me deixar. Canecita, esta casa sempre foi sua. Sempre. Eu não tenho que deixar. Ela é tanto sua quanto minha. É bom estar de volta, papai. Você já separou o dinheiro? Já está tudo providenciado. Ótimo. Então vamos indo, porque o plano só funciona se ele ficar sozinho. Achei que a Costa. Assim, isso. Está bem assim, meu bem? Perfeito. Então vamos, né? Como vai, Julinho? Como vai, dona Karine? Como sempre, elegante. Muito obrigada. Vejo que você continua gentil. Ah, Julinho, eu e Karine vamos tomar um chá na confeitaria. É, nós voltamos na hora de fechar o expediente. Ah, o seu Almeida não está? O seu Almeida foi fazer uma entrega especial. Ah, então, está bem, é? Até logo, viu, Julinho? É? Até logo. É, vamos, Karine. Você não imagina quantas vezes eu pensei nesse dia, eu tinha até medo. Eu dizia sempre para mim mesmo, ô, seu velho bobão, você acha que uma moça tão bonita quanto a Canecita vai se preocupar com um decrépito como você? Ai, eu só pensava no dia em que eu pudesse voltar. Eu jamais quis deixá-lo. Mas como é que se explica para uma mãe que o verdadeiro pai é aquele que nos criou? A sua mãe nunca soube ouvir, Canecita, nunca. Nesse ponto ela não mudou nada. Ainda se acha a dona do mundo. Ainda está procurando recuperar o tempo perdido. Olha, se você não quiser tocar nesse assunto, não é preciso, viu? Viu? Papai. Eu já tinha até me esquecido como é estar do lado de pessoas que se preocupam com a gente, que se interessam pelo que a gente está sentindo. Eu é que não devia tocar nesse assunto. Já basta todo o mal que eu lhe causei. Canecita, você não teve culpa nenhuma. Só não merecia sofrer. Não devia passar pelo que passou. Mas pode acreditar em mim. Eu voltei para ficar. E eu vou recompensá-lo de tudo que eu fiz sofrer. Eu prometo. Eu prometo, eu vou ser a melhor filha do mundo. Você aqui? Aconteceu alguma coisa? Não, nada. É que eu tive que vir à cidade para pagar uma promissória. Então eu resolvi passar por aqui para irmos juntos para casa. Ah, que susto. Pensei que fosse alguma coisa séria. E você não acha 500 mil réis uma coisa séria? Eu sei muito bem quanto vale uma promissória, Carlos. Ou você pensa que eu não sinto na pele os 50 mil réis que eu deixo todo mês para pagar a outra letra? Você pensa que é fácil? Ô, Julinho, pode deixar, eu vou arranjar um emprego que renda um pouco mais. Não, Carlos. Nós estamos no mesmo barco. É que eu não acho justo.
Justo você, o mais jovem, ter que trabalhar para sustentar a família enquanto eu continuo estudando. Ninguém me perguntou se eu queria deixar os estudos, não é? Mas eu não me aborreço com isso, não. Que isso, rapaz? Você vai voltar a estudar? Não sei, Carlos. Só mesmo um milagre. Ai, mãe, tô doendo muito. Ai, mãe, tô doendo. Não aguento. Ai, mãe. Ai, ai. Vai passar, querida. Vai passar, vai passar. A mamãe promete que vai passar. Justina, não entra aqui! Não entra aqui que eu não quero você doente! Karma! Justina, vem cá. Vamos lá pra sala que é melhor, viu? Por que eles estão com esse pano na cabeça? É dor de dente? É que deu... Deu dor de dente. Eles estão com dor de dente. É um surto de dor de dente, né? E... É contagioso. Você não quer pegar, quer? Então, você pode dar assim. Mamãe está me doendo também, mamãe. Mamãe, eu tô ficando doente. Eu estou ficando doente, mamãe. Olha, não era bem isso não, viu? Muito obrigada. Carlos, tem dias que dá vontade de mandar uma freguesa como essa pro inferno. Parece que tá um diabo no corpo, quer conferir tudo, a medida, o troco. É. Tem que ter um saco de filó pra aguentar, viu? Que isso, coitadas delas. Você sabe que metade dos comerciantes dessa rua devem meter a mão no bolso delas, você sabe disso? Ah, essa ideia que as pessoas têm, que todo comerciante é ladrão. Isso não é verdade. Não, foi isso que eu disse. Papai mesmo era um comerciante e era honesto. Honesto até demais, não é, Carlos? Papai era do tempo que um fio de barba valia tanto quanto papel assinado. Vai ver, foi por isso que ele nunca subiu na vida. Carlos, aquela história do milagre que eu te falei... Bom, eu sei que a gente não deve ficar esperando nada na vida, mas procura entender. Se algum dia eu encontrasse uma boa quantia de dinheiro, justamente na hora que... nós mais precisássemos. Ora, Julinho, isso não existe, dinheiro caído do céu. Ah. Apesar que se você encontrasse algum dinheiro, até seria bom. Quem sabe você, talvez até pudesse salvar a família Lemos, né? Seria bom. Ah, que pena, dona Carmencita. Se eu soubesse que a senhora ia voltar, eu não teria jogado fora as coisas da dona Pepa. Ah, tava tudo amontoado aí. Primeiro, não precisa me chamar de dona. Depois, você fez muito bem, Durvalina. Aquelas roupas deviam trazer más recordações pro papai. Coitada do seu Alonso. A Carmencita não imagina como ele sofreu. Uma pessoa tão boa. Eu sei. Não deve ter sido fácil para ele ficar sozinho todos esses anos. Ô, Carmencita, você voltou numa boa hora. O seu Alonso é muito moço, ainda que tá aí jogado, feito um traste velho. Olha, não vá falar nada que eu contei. Mas ele está virando, ó, o copo um bocadinho demais. Não se preocupe. Eu não vou contar nada, não. É, blusa bonita. É da Espanha. Você esteve na terra da sua mãe? É, Durvalina. Tá vendo? Até que os rapazes que me chamavam de espanholita tinham certa razão. Ai, eu tenho muita saudade daquele tempo. De alguém especial? Você sabe muito bem, Durvalina. Ai, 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 ai. Quando é que a gente tem que entregar essas encomendas, Lola? Amanhã. Salgados primeiro e os docinhos nós vamos fazer como nós estamos fazendo, assim, aos poucos. É? E sabe quando que a gente vai conseguir fazer isso? Nunca. Mas nunca, Lola. Nem que a gente trabalhe feito duas malucas aqui nessa cozinha por causa dessa porcaria desse fogão aqui, que é a coisa mais antiga, mais velha, nunca vi. Acho engraçado. Você queria que eu fizesse o quê? Que eu recusasse a encomenda? Não, senhora. Nem que a gente tenha que varar a noite trabalhando. Tia. Ô, minha filha. Tia.
É. Ah, não, Isabel, não. Uma vez seu pai já bateu em você, hein? Essa sua mania de ficar beliscando as coisas. Você faria muito melhor se fosse trocar de roupa e vir nos ajudar. Ai, mamãe, a senhora está cansada de saber que eu não levo jeito pra cozinha. E depois pode estragar minhas unhas, né? Minha filha, muito faz quem pouco atrapalha. Sai daqui, por favor. Mas, senhora, a senhora já resolveu sobre o baile? Ah, Isabel, não é hora pra falar isso, minha filha. Ai, mãe, mas falta tão pouco tempo. Tem que resolver logo. Isabel, deixa sua tia e eu trabalharmos em paz. Sai daqui, minha filha. Tá bem. Já sei quando não sou querida. Quando não é querida. Quando não é querida, só tem futilidade na cabeça. Não, não passa uma ideia boa na cabeça dessa menina. Vai, deixa, menina. Tá na idade ainda é moça. Ah, que isso, Clotilde. Logo ela, tão agarrada com o pai? Tão pouco tempo assim, agora só fala em namoro, festa, vestido? Será possível que só precise de pouco tempo para as pessoas esquecerem da gente? É. A vida não para, não é, minha irmã? E sem perceber, as pessoas acabam esquecendo. Mas está errado. Tem coisas que a gente não devia esquecer. Julinho, meu amigo, já está chegando a hora daquele meu encontro, não é? E eu queria lhe pedir o especial favor de ir disfarçando até eu poder voltar. Pode deixar, seu amigo. Julinho, aproveitando o ensejo, eu acho que eu também vou indo. Pelo jeito, você vai demorar um pouco, não é? É melhor, Carlos. Eu acho que eu não vou almoçar hoje em casa. Ah, seu Almeida, o senhor também não vai para aqueles lados? Nós podemos ir juntos, se o senhor não se incomodar, é claro. Não, eu... Boa ideia, Carlos. Seu Almeida, aproveita a companhia do meu irmão. Assim, vocês dois vão conversando no caminho. É. Claro, sim. Vamos indo. Por favor, entregue isso em casa de minha sobrinha. Só isso? Por favor. Pois não, já vou. Mandando presentes para os parentes pobres. Você se lembra de Lola, filha de meu irmão? Ela enviou e ficou sem recursos. Outro dia veio me pedir que conseguisse um emprego para o filho. Outro absurdo deste país de botocudos. É inconcebível que na terceira década do século XX esse país ainda não tenha leis sociais. Mamãe, a senhora já se deu conta do atraso? Não existe aposentadoria, auxílio médico, pensão, nada. Veja o caso dessa prima. Lola. Pois é. Na certa, o marido não deixou nada, ela ficou na miséria. Ele trabalhava no comércio. Exatamente. Quem trabalha no comércio não tem ajuda nenhuma. O governo nem sequer pensa em nada. A pobre da viúva que se arranje. Isso é errado. Não é nem uma questão política, é uma questão humana. Os governos, às vezes, esquecem os homens. Mãe, estou surpresa. A senhora fazendo uma afirmação dessas? Por isso eu sempre fui a favor da volta da monarquia. O Julinho está se dando bem na loja, seu Almeida? Muito, Carlos. Seu irmão tem um excelente tino para negócios. Ele tem muita sorte de estar trabalhando com o senhor. O papai sempre dizia que o senhor era o melhor amigo dele. Ah, realmente, era um grande amigo do seu pai. Grande colega mesmo. O senhor sabe, seu Almeida, às vezes eu fico me lembrando de quando o senhor frequentava lá em casa. Quando o senhor namorava a tia Clotilde. É, nós todos, a criançada toda, nós torcíamos para que o namoro de vocês desse certo. A tia Clotilde gostava muito do senhor. Ela ficou muito triste quando não deu certo. Eu acho que até hoje ela não se recuperou. Buscar um pouco mais de açúcar lá no armazém? Não, que tem aí dá. Ó, sal tem muito pouco aí no saleiro, viu?
cheio e tem sal aí no armário. Ô, tio, o que você tem? Bateu meio-dia, ficou feito uma barata tonta andando de um lado pro outro. Você está com fome? Pega um pedacinho de pão. Isso aqui é a Lola. É que eu queria dar um telefonema agora na hora do almoço. Pra quem? Pra quem? Eu queria confirmar aquela encomenda grande que fizeram, ué. Ih, desiste disso. Nós não temos condições de aceitar nenhuma encomenda hoje. Clotilde, veja lá o que você vai me aprontar, hein? Você sabe muito bem que nesses momentos de aperto eu só conto com você. Faz muito tempo que você tá aqui, Duvalina. Você era tão companheira da dona Lula, eu nunca pensei que você fosse sair de lá. Eu também, mas a vida quis assim. Depois que o seu Júlio faleceu, ficaram sem dinheiro, não puderam pagar a criada e eu vim pra cá. Ficaram sem dinheiro por causa da morte do seu Júlio, foi isso? Uma desgraça. Seu Júlio faleceu de repente e a família toda teve que se ajeitar. Até as crianças estão trabalhando. Até o Carlos? Ele também. Continua estudando medicina. Ah, mas mais dia, menos dias. Coitado. E ele? Como ele está? Um moço bonito, forte, cheio de vida. Por que você não vai procurar por ele? Ele vai gostar de te ver. Por enquanto não, Durvalina. Eu acho melhor não. Parece bobagem, coisa de criança, mas... esses anos todos eu não consigo esquecer uma coisa que ele me fez. Eu acho melhor não. Eu acho melhor eu não procurar. Corta só mais. Mais duas, né? Mais duas que vai dar. Tá. Quem era, Isabel? Bilhete da tia Emília. É? O que que diz? Não sei. Não abri. Minha filha, o que que você tá esperando? Fogos pra abrir? Anda, você não vê que eu tô com a mão toda engordurada? Ah, Isabel, não faz assim. Ih, Lola, você não tá vendo que essa menina tá fazendo cera? Anda, Isabel. Prezada Lola, atendendo ao seu pedido, comunico-lhe que seu filho Carlos deverá procurar o Dr. Mário Esteves no endereço abaixo para tratar sobre o emprego. Cordiais saudações. Aí depois vem o endereço. Ai, não dá pra entender direito. Não tem importância, minha filha. Graças a Deus. Tia Emília atendeu meu pedido. Ai, tomara que seja uma coisa boa pro Carlos. Mas sabe, seu Almeida, entregar amostras não enche a barriga de ninguém. No máximo, gasta-se as solas dos sapatos. No final do mês, nós temos as solas dos sapatos gastas e estamos sem dinheiro no bolso. É, eu posso imaginar como isso deve ser difícil, né? É, mas é até não arranjar alguma coisa melhor. Mesmo que não seja do ramo, não é? Porque ao menos entregar amostras tem alguma coisa a ver com medicina.
É? É. Bom, senhor Almeida, foi um prazer poder bater esse papo com o senhor. Eu tenho que ir. Ah, sim. Claro. Até mais ver. Até mais ver. Felicidades. Deixar que eu marco pro senhor Fernando, viu? Muito obrigada, então. Tá, até logo. Giovan, a balinha. Obrigado, seu Alonso. Imagina. Tá, até logo, então. Até logo. Engraçado. Eu entrei aqui agora e tive a impressão de ser menina de novo. Vendo o senhor trabalhando, o velho balcão. De repente, foi como se eu nunca tivesse ido embora daqui. Que bom ouvir isso, Camisita. Eu quero que você se sinta bem, se sinta sempre assim, como se eu fosse mesmo o seu pai. O senhor é meu pai e não se fala mais nisso. Está bom, não se fala mais nisso. Onde é que vai assim, toda de roupa nova? Não é roupa nova. Eu só pensei em dar uma volta por aí. Rever os lugares. Você vai passar na casa de Dona Luna? Talvez mais tarde. Agora eu quero passear um pouco só. Fazer um reconhecimento, entende? Está bem. Vai com Deus, minha filha. Julinho, correu tudo bem? Claro, senhor Saad. Eu já fechei o caixa, só estava esperando o senhor. Nada a declarar, então? Foi tudo normal. Certo, certo. Valena! Senhor? Valena, a Carmencita comentou alguma coisa com relação ao Carlos? Comentou, sim, senhor. Falou que está meio magoada com ele, com umas coisas que ele fez. Ah, mas eu não dei importância. O senhor sabe como é que é a coisa de mocinha, né? Vive pondo minhoca na cabeça. Por quê, sua nossa? Sei não. Acho que nós fizemos uma besteira. Nós? Eu também? Não. Eu e o Carlos. Esta manhã eu fui até a casa de Dona Lola para conhecer a nova namorada dele. O senhor está brincando, seu Alonso? O Carlos nunca teve pequena. E é justamente por isso, Dona Lina. Como é que eu ia adivinhar que a Camisita ia voltar? O rapaz me procurou para pedir um conselho. O que eu ia fazer? Eu o incentivei a conhecer a moça. Seu Alonso, o senhor fez isso? Quando a Carmencita descobrir, vai ser um Deus nos acuda. Se é que ela já não sabe. Coitado do Carlos. Não tem sorte no amor mesmo, né? Está vendo, Jorge, como eu tinha razão? O rapaz pegou o dinheiro e não devolveu. Talvez estejamos pensando mal do rapaz. Pensando mal? Mas você não fez tudo como eu falei? Não deixou o dinheiro no chão de uma maneira que ele pudesse ver? Sei, sei.
Mas quem sabe uma outra pessoa não pegou um freguês? Porque o pai era honesto não significa dizer que o filho tenha saído a ele. Desculpe, Karine, é que eu estou tão chocado, é? Me parecia um bom rapaz. Precisamos ter muito cuidado com os empregados. Se eu fosse você, agora que o rapaz já provou que não é de confiança, eu despediria. Mandaria embora sem nenhuma piedade. Todo mundo gostou muito da Amanda. Eu não te disse que seria uma boa ideia apresentar a moça? E ela, como se saiu? Muito bem, foi muito educada, depois disse que gostou muito de todos. Enfim, o que se podia esperar, era o mínimo. Carlos, eu não estou te achando muito entusiasmado. Está acontecendo alguma coisa? Entusiasmado? Não, eu acho que estou. Estou, sim. Carlos, por favor, não me venha com a velha história. Sabe o que é, Marcos? Eu às vezes tenho uma sensação esquisita. É como se eu estivesse traindo. Carlos, como você gosta de se sentir culpado. É impressionante. Você seria um prato cheio pro Dr. Freud. Não me venha com essa conversa fiada de psiquiatra. Isso é coisa que só você e aqueles seus amigos da Sociedade Brasileira de Psicanálise entendem. Nada disso está provado e você sabe disso. Não tem importância. Deixe-me aqui com os meus princípios, que no fim vocês vão ver. Eu é que estarei certo. Lado bom do ser humano. Água doce no oceano. Será que anda o Carlos, hein? Logo hoje, esse menino resolveu chegar tarde. Calma, Lu. Logo você conta as novidades. Ai, mamãe, sabe o que eu estava pensando? Com o Carlos trabalhando, vai sobrar mais dinheiro e aí eu vou poder ir ao baile. Minha filha, você só pensa nisso? Parece uma ideia fixa. Ai, está bem, Isabel. Está bem. Você me venceu pelo cansaço. Ai, então eu vou poder ir? Ai, mãezinha, eu vou poder ir mesmo. Ai, chega, menina, chega. Ai, meu tia. Tia, eu vou poder ir ao baile. Ai. Thank you.
Com licença. Seu Assad, eu poderia conversar um pouco com o senhor? Ah, sim, sim, Julinho. Eu já estou indo, é? Seu Assad, eu encontrei esse dinheiro caído no chão. Eu pensei, talvez seja do senhor. Não me diga. Deve ter caído da minha carteira de notas. Olha, eu ia ter um prejuízo e nem ia perceber. Isso não quer dizer que esteja sobrando, não é? Sobrar nunca sobra, é? É para quem tem uma esposa, é? Uma filha moça. Seu Assad, eu não sei se o senhor viu, mas eu fiz umas modificações na entrada da loja. Coloquei umas mercadorias novas. Eu acho que ficou mais atraente. Ah, foi ideia sua? Muito boa, é? Mas muito bom mesmo. É, ficou com um aspecto mais atraente. É. Parabéns, é. Continue assim. É. Obrigado pelo dinheiro. Que isso. Você é... Como vai, Carlos? Quem diria a gente se encontrar aqui, não é? Você voltou quando? Acabei de chegar. E está com o seu Alonso? Estou. Eu vou ficar morando com ele. Você deve ter muita coisa para contar, não é? Você também. É. A gente não se vê há tanto tempo. Você está indo para casa? Eu posso te acompanhar, se você não se importa. Clotilde! Clotilde, vai grudar aqui no fundo da panela! Ah, Clotilde! Meu Deus do céu, Lola, desculpa, eu não sei o que está acontecendo, meu Deus do céu. Eu ando tão distraída, mas eu faço por um instante. Ah, eu não sei o que está acontecendo comigo. Nem eu sei, minha irmã. Nem eu sei. De uns dias para cá você mudou completamente. Você anda distraída, nervosa? Clotilde. Você tá com vontade de voltar pra Itapetininga? Eu, Lola? O que, que é isso? Imagina. Então me diz. O que é que é? Não há nada, Lola. É que eu acho que dessa vez não há nada mesmo. É incrível como tem coisas que ficam gravadas na cabeça da gente. Quantas vezes eu sonhei com esse lugar. Na Espanha, a mamãe me levava para todos os cantos. Jardins de palácios, bosques. E eu só conseguia ver as coisas como se este lugar fosse o ponto de referência. Como assim? Eu olhava os jardins de Madrid e dizia... Em São Paulo tem uma árvore daquele lado. É muito mais bonito que o daqui. A mamãe brigava comigo. Não conseguia entender o fato de eu não gostar da terra dela. Mas por que você não gostava? Eu já vi algumas fotos da Espanha, é um belo país. Que adianta um país ser bonito?
quando ele não tem nada que lhe interessa. Quando você se sente quase como uma prisioneira. Eu nunca gostei do meu pai de verdade. Nunca achei que ele realmente fosse meu pai. Não que eu não tivesse de tudo. Eu conheci coisas que jamais eu pensei que existissem. Morávamos numa casa enorme, tínhamos criados. O José não se dava mal com a mamãe, só que eles viviam meio distantes. Ele era uma pessoa muito esquisita. Na verdade, eu nunca consegui compreender o que foi que os uniu. Deve ter sido muito difícil pra você. Muito. Eu me sentia numa casa vazia, sem amor, sem atenção. Enfim, um dia eu resolvi conversar com eles. Expliquei. A mamãe, a princípio, não aceitou. Mas depois ela compreendeu que não adiantava me prender. Que eu viria de qualquer jeito. Enfim, eu estou aqui pro que der vier. Eu acho que eu vou arrumar um emprego, sei lá. Fazer alguma coisa na vida. E agora? Você está feliz? Eu acho melhor eu ir embora. Eu nem bem cheguei, já fiquei tanto tempo fora de casa. O papai deve estar preocupado. Carmesita? Por que você fez isso? Por nada. Eu já disse, é que eu já fiquei muito tempo fora. Eu acho melhor eu voltar pra casa, só isso. Desta vez errou. Aqui está o dinheiro, é? Julinho me devolveu. Todo? Você conferiu? Todinho, é? Por que é que você não dá o braço a torcer? Desta vez você errou, é? Não tenha tanta certeza. Afinal, ele custou a devolver. É. Apenas alguns minutos, é? Mas não devolveu na hora. Isso significa que ele teve a tentação de ficar com o dinheiro. Se não roubou desta vez, rouba na próxima. Karime, você não pode ser assim, tão negativa, é? Pensar mal dos outros, é? Jorge, escuta o que eu te falo pro teu próprio bem. Faça mais um teste. Vai ver que desta vez ele cai que nem um patinho.